Fala aí galera, Jorginho aqui e hoje é o seguinte, tô aqui com o Mi 9T Pro, telefone legalzinho, inclusive eu tô em dúvida se eu faço ou não um vídeo falando se esse telefone aqui vale a pena em 2021, então se você quer ver esse vídeo, deixa os comentários aqui embaixo pra poder a gente ficar sabendo, mas hoje o tema da nossa conversa é outro, falando em tema na verdade, tem muito a ver com o aplicativo Temas da MIUI, que por vida é um pouco bugado. E aí, hoje eu estou trazendo a solução para mais um bug. Então, eu vou colocar aqui, por exemplo, você aplica um tema, e aí você quer aplicar um plano de fundo, colocar uma foto sua, alguma coisa do tipo, para mudar, né, para deixar o celular mais com sua cara. Mas aí, quando você aplica essa tela de bloqueio ou um novo plano de fundo com sua foto, o tema que você tinha instalado, ele some, e aí ele volta para a tela de bloqueio inicial. Se o seu problema é esse, fica aqui nesse vídeo, que nele a gente vai trazer a solução para esse problema aí, logo depois da vinheta. Vamos lá? Então, galera, antes de trazer a solução do problema que eu vou resolver nesse celular aqui, eu quero só trocar uma ideia com você. Você que está aí de passagem pelo canal, às vezes está assistindo seu primeiro vídeo, se possível, se inscreve aqui no canal. É só um clique que você dá nesse botãozão vermelho que está aqui embaixo, mas que você dá uma força imensa para que eu possa continuar produzindo conteúdo. E hoje eu estou trazendo um tutorial, então é um vídeo que vai ajudar muito quem está passando por esse problema, mas eu já trouxe tutoriais anteriores. Inclusive, tem um vídeo que eu tô deixando nesse card aqui sobre um outro bug de temas, também do aplicativo Temas da MIUI. Aí de quebra você pode já apertar o badalo e ativar o sininho para poder, sempre que eu atualizar alguma coisa aqui no canal, trazer algum vídeo novo, você fica sabendo e sempre muito bem informado. Então, vamos lá, vamos partir aqui para a resolução do problema, que é o que importa pra gente hoje. Então, galera, estamos aqui com o Mi 9T Pro. A gente vai aqui na parte de temas, né, que já tá aqui e está aplicado o tema clássico. Então vamos aqui nos planos de fundo para a gente tentar colocar um bonito. Esse aqui tá bonito, né? Olha aqui, ó. Vamos aplicar. Vamos lá. Tá aplicado. E olha aí que bonitão que ficou. Tá bonito, né? Volto para a tela inicial e olha aí como tá bacana, né? Tá bonitão. Então agora a gente vai desbloquear aqui o aparelho para fazer o seguinte, trocar o tema. Vamos lá, vamos colocar aqui tema do iOS, né? Um dos que o pessoal mais busca aqui no Xiaomi. Então vamos lá, eu tenho um tema salvo aqui. Aqui a gente vai aplicar o tema. Olha, tema aplicado, olha aí que bacana. Pronto, o celularzão virou um iOS agora, olha que coisa maravilhosa. Tá aqui o tema aplicado. Olha, tela de bloqueio diferenciada, olha aí que bacana. Interessante. Até aqui, tudo muito bem. Mas, talvez não esteja muito afim de ficar com essa tela de fundo aqui. Então vamos lá, vamos fazer a troca aqui da tela de fundo agora. Repare que mudou os nomes aqui de algumas coisas, mas vamos lá. Voltou aqui, a gente vai na parte aqui de planos de fundo. E aí eu vou voltar para aquele mesmo lá que tá bonito, eu gostei dele. E aqui eu vou aplicar. Vamos aqui, aplicar em ambos. Opa, apliquei. Vamos fechar aqui o aplicativo temas. E vamos aqui para tela de bloqueio. E sumiu meu tema da tela de bloqueio. Voltou ao normal. Como corrigir? Então, vamos lá. Antes de mais nada, né? Eu vou reaplicar o tema para poder ficar tudo nos conformes de novo. Então vamos aqui com os temas, eu vou aplicar esse daqui. Vamos lá, aplicação completa. Show de bola, vamos testar aqui. Olha aí, voltou. Tela de bloqueio funcionando, olha aí, tudo numa boa. Após desbloquear, a gente vai fazer aqui o seguinte. Em cima aqui do aplicativo temas, a gente vai pressionar. Vai aparecer aqui informações do app. E aqui a gente vai nessa partezinha aqui embaixo, desinstalar atualizações recentes. Aperta aqui. Opa, pronto. E agora a gente vai tentar aplicar lá o santo do nosso plano de fundo. Vamos lá. Vamos tentar aplicar aqui o plano de fundo. Cadê o plano de fundo que eu gostei? Vamos lá. Aplicar. E aí, o plano de fundo, ele tá aplicado,
em cima do tema que eu queria. E olha aí, a tela inicial com o tema que eu queria e com o plano de fundo que eu queria. Então, esse vídeo ajudou você a resolver seu problema? Ajudou, né? Então não se esquece, deixa aquele like bonito aí nesse vídeo. Se inscreve no canal para dar essa força e compartilha. Leva essa solução para mais pessoas. Tem muita gente que está passando por isso, mas simplesmente não sabe como resolver ou acha que não tem solução. E é um negócio até simples, né? Vamos combinar. Comenta aqui embaixo, não esquece de comentar se o seu problema foi resolvido com esse vídeo e se tem algum outro bug que você esteja buscando solução. Comenta aqui embaixo que a gente vai atrás. A gente faz vídeo aqui, a gente busca uma solução para o problema e traz aqui para vocês. Obrigado de coração a todo mundo que assistiu o vídeo, a todo mundo que se inscreveu no canal para dar essa força imensa, e eu fico por aqui. Até a próxima. Yeah.